Fala aí, gente, eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui mais um vídeo de curiosidades sobre alienígenas. Dessa vez eu vou falar sobre o Estrela Polar. Então já deixa aquele like e se inscreve para o vídeo. Bom, antes de começar, né, de volta, né, a minha casa, né, porque as férias infelizmente acabaram, né, não tô mais na casa da minha avó como foi no mês de julho. Bem, né? É assim mesmo, eu fiquei boladão por assim ter acabado, mas mesmo assim ainda vai ter vida aqui no canal, normal, né? Esse finalzinho aí do mês não teve muito vídeo, né? Por causa que eu tava aproveitando mais as férias, né? Mas agora vai voltar ao normal, vai ter vídeo todo dia ou quase todo dia, né? Se der certo, eu pretendo fazer todo dia. Então, sem mais delongas, bora pro vídeo. Bom, primeiro vamos falar da transformação do Estrela Polar, né? O Estrela Polar começa focando na mão do Ben, né? Aí depois várias partículas se unem até formar o corpo do Ben, até formar o corpo do Estrela Polar. Aí aparece a cabeça dele e ele é atraído pra frente da tela e aí se transforma, né? Uma transformação bem legal, tá até no meu top, de um dos meus top 10, eu acho que, se eu não me engano, é o primeiro. Eu não sei, tem 3 top 10 melhores transformações, né? Clica aí no card pra ver todos eles, se você ainda não viu. Bom, mas o Estrela Polar é um biosovortiano do planeta Atracta. Ele é um dos alienígenas adicionados à série do Ben 10 Força Alienígena. Seus poderes e habilidades são magnetismo. Vamos ver se essas latas de lixo gostam da minha personalidade magnética. Pode fazer um magnetismo tão forte que pode destruir circuitos elétricos e também atrai metais, né? Tipo, ele pode imantar metais no seu corpo ou levitar, né? Parecido com gravata, só que ele só faz com metais, não com qualquer coisa, né? E o Estrela Polar pode até usar ondas de magnetismo como ataque, como ele fez no episódio do Ben 10 Mutant Rex Heróis Unidos, né? E o Estrela Polar também pode fazer campos de força, assim como a Gwen faz, né? E ele tem regeneração, porque o corpo dele é todo imantado, todo magnetizado. Então, tipo, se várias partículas vão se separar, aí depois vão se unir até formar novamente o corpo do Estrela Polar, né? E levitação, a cabeça dele só vive flutuando, então pra onde ela for, o corpo todo segue, então dá pra ele levitar, né, dá uma certa levitação. Mas isso também é uma fraqueza dele, né, tipo, se a cabeça dele for jogada pra muito longe, o corpo dele vai seguir ele, né, é uma certa fraqueza isso. Como mostrado no episódio A Noite Pesada dele vivo, né, que o Gregor separou a cabeça dele do corpo. O corpo ficou todo bugadão lá nesse sábado onde ia a cabeça lá no carro do Kevin. E outra coisa é que se ele for congelado, seus poderes magnéticos serão inúteis. Bom, agora fatos curiosos sobre o Estrela Polar. O Estrela Polar é o nome de uma estrela que fica a 434 anos-luz da Terra, né? Uma estrela que existe de verdade. Né? O nome Estrela Polar é meio baseado nesse negócio, né, de campos magnéticos, essas coisas, né, que essa estrela tem. E o Estrela Polar, ele é um dos aliens que, quando fala, ele não move a boca, né? Durante o Força Supremacia Alienígena. Só que no universo ele perdeu essa característica, né? Mas assim, eu acho que ele deve ter mandado. Isso demonstra que ele tem um grande magnetismo. Porque o magnetismo é tão grande que ele não consegue separar os lábios, né? Ele fica todo imantado lá, o corpo dele é todo imantado. É por isso que o lábio não pode abrir, mas no Omniverse ele perde isso. Além de que o Omniverse ele adiciona um chifre também, né? Eu achei meio sem sentido o Estrela Polar ter chifre, né? Mas tudo bem. E agora eu vou falar alguns erros. No episódio Simples, o Ben, ele não reconhece o Estrela Polar quando ele se transforma nele. Porém, no episódio Guerra dos Mundos, parte 2, no final do episódio, o Ben se transforma no Estrela Polar, né? Aparece o holograma do Estrela Polar. Aí, tipo, se ele já tem transformado nele, como é que ele não conhece ele no episódio Simples? A não ser que o Omnitrix tenha dado a ele outro alien, né? Tenha transformado ele em outro alien, não Estrela Polar.
E outro erro é que no episódio videogames, a boca dele em um momento tava aberta, né? Que, como eu disse, é uma coisa errada, já que no Supremacia e no Força ele tem a boca fechada, né? Só no universo que ela fica aberta. Eu acho que a boca dele fica aberta no universo por causa que o Ben recriou o universo. Não, acho que não, por causa que antes dele recriar o universo, o Estrela Polar já falava, né? No primeiro episódio ele fala com a boca aberta, então é um mistério, né? Porque o Estrela Polar e o Omniverse fala com a boca aberta, né? E no episódio A Garota Problema, o Estrela Polar tava com os olhos maiores que o normal. Bom, então esse foi o vídeo, né? Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, as seus favoritos e ative o sininho embaixo para receber as novas notificações. Beleza? Então é isso. Falou e tchau!